Três frases poderosas de Jesus. A primeira frase é sobre o amor incondicional de Jesus por você. Como o Pai me amou, assim eu os amei. Permaneçam no meu amor. O amor de Jesus frutifica e multiplica. Permaneça nesse amor e frutifique também. A segunda frase é sobre a obediência da palavra. Se alguém me ama, obedecerá a minha palavra. Meu Pai o amará, nós viremos a ele e faremos morada nele. Deixe Jesus fazer morada no seu coração, ame a Cristo e obedeça a sua palavra. A terceira frase é sobre um tema muito importante. Ouça. Pois, que adiantará o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou, o que o homem poderá dar em troca de sua alma? De nada vale ganhar o mundo e perder a alma. Com Cristo ganhamos algo de muito valor. A salvação. Eu declaro agora que Jesus está aqui, como ele mesmo disse. Pois onde se reunirem dois ou três em meu nome, ali eu estou no meio deles. Que Deus te abençoe, sempre.